meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, comigo está tudo ótimo e eu estou trazendo mais um videozinho aqui pra vocês, tá? Primeiramente, eu já peço que você deixe o seu like, tá? Se você tá no celular, basta um clique na tela, você não precisa sair dessa tela cheia, não precisa fechar o vídeo, então deixa aí um like pra me ajudar, tá bom? Se você quiser também deixar um comentário, deixe aí, tá bom? Também me segue nas minhas redes sociais, os meus arrobas são @lilith_kawaii_, tá bom? Então, esse vai ser um vídeo bem rapidinho que eu tô trazendo pra mostrar pra vocês apenas duas coisinhas. A primeira delas é o meu piercing, tá, meus amores? Deixa eu chegar pra frente aqui pra vocês verem e vou ajustar aqui a câmera. Aqui... então, meus amores, eu furei há pouco tempo, tá? Ainda tá cicatrizando. Eu nem sei se tem uma semana já. Então, eu ainda tô com um piercing bem pequeno. Mas logo, logo, quando cicatrizar, daqui a uns 2 meses, eu vou trocando, tá? Vou estar colocando um maior e tal, tá bom? Então, meus amores, a segunda coisa que eu vim mostrar pra vocês hoje nesse videozinho é esse maior... que eu adoro. E aqui, meus amores, a gente tá quase batendo 2.000 inscritos aqui no canal, tá? Então, se inscreve aí, porque assim que a gente bater 2.000 inscritos, eu vou trazer um videozinho com esse maiô, que eu tenho certeza que vocês vão adorar ver ele em mim, tá? Ele fica lindo. Estão vendo? Ele é bem aberto. E também com meu novo piercing, que eu tenho certeza que vocês devem ter adorado, assim como eu. Gente, tô me sentindo, tô adorando. Apesar da dor, né? Mas eu gostei. Então, meus amores, esse foi o vídeo. Não esquece de me seguir, tá? E se inscrever. Obrigada aí. Tchau, tchau.